Moradores de Macacos, em Nova Lima, na região metropolitana de BH, vivem há 6 meses um clima de apreensão e insegurança desde que 2 barragens entraram em alerta para risco de rompimento. Eles denunciam o trânsito intenso de caminhões carregados de pedras que oferecem risco de acidentes, além de soltar muita poeira, que suja tudo e atrapalha a respiração. São muitos caminhões que sobem e descem a MG-060 todos os dias. Antônio tem há 10 anos um comércio na beira da estrada que dá acesso a Macacos. Está dando muito volume de caminhão, está embananando o trânsito, está parando tudo. Muito turista, os turistas ficam com medo de vir. 16 de fevereiro de 2019. Essa foi a primeira vez que a sirene tocou em Macacos. 27 de março, as sirenes foram disparadas pela segunda vez. Há 6 meses, as barragens B3 e B4 da Vale entraram em alerta para risco de rompimento. Desde então, tudo mudou por aqui, inclusive... A cada curva que a gente passa é uma roleta russa. Se vier um caminhão, você tá armado. Se não tiver, você sobrevive. Eu teria empacotado entre 2 caminhões. Como os caminhões provocam lentidão no trânsito, os apressadinhos acabam... velocidade, não me atingiu, porque ele estava na contramão, porque eu tive um reflexo de acelerar o meu carro, subir no meio... O volume de caminhões aumentou depois que a Vale iniciou a construção do dique de contenção das barragens B3 e B4.